A história do homem que virou avó de si mesmo. Preste bem atenção. Eu me juntei, né? Me amontoei com a viúva. Uhum. Vem no final, eu acabei casando com essa viúva, sabe? E o meu pai, ele se apaixonou-se pela filha da viúva. Ah. E ele também casou com ela, sabe? Mas olha, mas daí deu uma confusão do tamanho do foi mundo. Foi aí que começou a... Pelo amor de Deus, homem. Ó, veja bem. Ah. A filha da minha esposa, no caso, tá, que casou com meu pai, uhum, agora é minha madrasta. Não, não, pera aí. Então, ela casou com teu pai. É. E... A filha da minha mulher, uhum, casou com meu pai. Então, agora, ela é minha madrasta. Ela é tua madrasta. Ao mesmo tempo que eu casei com a mãe, a filha dela também é minha filha. Ah, é verdade. Né? Tem então lógica. Ela é minha madrasta e minha filha ao mesmo tempo. Tem lógica. E aí? Daí o meu pai... Meu pai virou genro da minha esposa. Agora estabeleceu o teu... É? Não, pera lá. O teu pai virou genro... É. Da tua esposa. Da minha mulher. Nossa senhora. Que que pelo certo é a sogra dele. Então ele virou genro da sogra. Aí ele virou genro da sogra. Daí, ó. Daí pra piorar, nós tivemos um filho. Aí vocês tiveram um filho. A minha mulher. Aham. Que é irmão da minha madrasta. Nossa senhora, é verdade. É irmão da minha madrasta. Irmão da tua madrasta. Portanto, a minha madrasta também é a avó do meu filho. Claro, com certeza. E aí, Juca? Além dele ser meu irmão, né? Então, a jovem esposa do meu pai, sim, que é a minha mãe, minha madrasta, uhum, e o seu filho ficou sendo o meu irmão. Meu Deus. Então, o meu filho é tio do meu neto. Pois o meu filho é irmão da minha filha. Meu Deus, que confusão, Juca. E eu sou, ah, marido da minha avó e vô dela também. Não, você é marido da tua avó? Então, assim, ó. E vô dela também. Ah, tá. Agora veja só, eu sou avô do meu irmão. Aham. Mas como o avô do meu irmão também é o meu avô? Sim. Eu virei avô de mim mesmo. Meu Deus! Você acabou se transformando em avô de você mesmo. Eu trago a bênção pro espelho. Eu trago a bênção pro espelho.